Mulheres empreendedoras, a cada 100 negócios, 49 são criados por elas. Tem que ter muita dedicação, né? Muito amor. Você sabe como nasceu o Post-it? Em Brasília, empresária fatura vendendo as pimentas mais ardidas do mundo. Ela tem um sabor muito bom. E tem a série Empreendedores na Melhor Idade. Anel contra a traição, que é sucesso nos Estados Unidos. E uma novidade deliciosa em Minas Gerais, o café em saquinho. É igual a chá. Domingo 8 da manhã, grande ideia no SBT.